Vambora. E aí, galerinha do banho, beleza? Olha eu aqui mais uma vez mostrando meu cachorro. Olha eu aqui mais uma vez trazendo um vídeo. Team Fight Eric, isso tá difícil, guys. Tá difícil. Não tem frontline que segure. Só tem 4 comp que funciona. Ou a gente vai de Brebnos ou a gente só toma, velho. Não tem como, velho. Não tem como. Sem meme, velho. Tá difícil. Tá difícil achar itemização que funciona bem também, velho. Ah, cara, eu botar a câmera em você, você levanta, bicho. Ninguém é com bandeirantes, nem com ninguém na frente das câmeras. Né? Então... Ah, aqui tamo de Evelyn Rowe, KDA e vidas que seguem. Eu sozinho decido meu destino. Mergulhador de plateia. Espero que o não está bem. Gostei daqui. Talvez eu fique. Fique então. Vamos dançar. Ele ali. Pensar muito não. Na maldade. Meus fãs são a razão do meu canto. A gente bate essa Evelyn 3 cedo. Ela tá com itemização boa até, né? Nossa, muito giro. Não que a gente esteja fraco, mas pô. Caraca, um Jax 2. Um duplicador, um Jax 2 e um Mordekai ali no banco esperando pra jogar, velho. Acho que já tomamos já, velho. Luba não era melhor na Kai'Sa, Zé. A Kai'Sa é AD. A ideia seria bater uma Evelyn 3, mas eu acho que nem vai dar. Ela tá meio tempo pra jogar com aquilo. Meus fãs são a razão do meu canto. A gente tá sem front, né? Fazer isso aqui é bom?
Ruim não é. Cara, a gente tá muito na merda, velho. De verdade. Beleza, pô. Tranquilo, pô. Quase. A gente tem um spot aqui pra jogar de Ahri, né, velho? Ahri com Akali. Mas te falar que a Akali, eu acho que ela é muito mais titânica, gumi, titânica, Roge e sedenta, e jogar no tempo dela passeando e saindo do agro, do que qualquer coisa, velho. Eu queria muito poder jogar de Ahri, mas ela ficou tão fraca depois que saiu o patch, velho. Saiu o set, né, no oficial. Tava adorando jogar com ela no PBE. Consigo mais 37 todos os campeões? Não. Tá doido? Não aguento mais N, Samir e MF toda a partida. Ah, o meta é esse, né? Aqui. É isso aqui, ó. Tem a Roge pra guerreiro aqui, seja o que Deus quiser. Isso aqui é mais forte do que o que eu tinha. Aliás, eu tirei duas peças 2 do meu board e ganhei. Será que tá bom? Uma peça a menos ainda. Legal, né, super fã? Não importa a comp, tem que ser super fã, tem mesmo. Eu vi um Akali com Titanic e duas Roge. Misericórdia, aí ela jogou, hein? Nossa, olha esse item de frente, que delícia. Duas caixas, velho. Aqui é KDA, né? Cis0RS mandou R$1. Dá-lhe, Cis. Por que minhas mensagens não aparecem na stream? Uai, aparece sim, pô. Quem é tu lá na live? A gente
gente não vai tirar ainda, porque não faz sentido. Joga. Cara, a gente tá muito forte aqui, velho. Esse roll aqui que não pode faltar. Ah, não, velho. Vamos lá. Queria muito jogar pra cá, ele, velho. Mas esse bardo aqui vai ganhar muita força pra gente. Não que a Kali não fosse. Mas, pô, um bardo de jazz. Saiu a retrospectiva do Spotify? Saiu? Não vi, deixa eu ver a minha. Tem a mesma música 345 vezes. Misericórdia, deixa eu ver. Vou postar no Insta, Zê. Vou postar. Tá, aqui a gente vai esperar pra depois encontrar o outro boneco, velho. A gente vai pro 7 e tá pago. Tá, eu já vejo minha retrospectiva. Caraca, tem uma Lilia 3, velho. Acho que o Dream aqui era sair desse bardo e tentar um KDA, né? Ou alguma outra peça mais redondinha pra jogar. Mas, tipo, eu não vou abrir mão de um bardo, né? Do setup de jogar de jazz. Sedenta, né? É o arco é prioridade pra gente agora, que a gente já tem a Titans dela. Ah, deixa eu ver se eu quantas vezes eu escutei uma música igual, porque eu sou dessa pegada aí também que escuta muitas vezes a mesma música. Cara, eu escutei 60 e tantos gêneros diferentes. Ouvi 3.905 músicas. E teve uma música que me pegou. Ah, foi God Eyes do Dex. 61 vezes desde agosto. Seu coração é grande. Deu chance pra outras músicas. Qual que é a música? Cara, só eu mesmo pra ouvir Metal, Galera e Curupira no meio de canção e louvor.
1745 artistas diferentes. Ah, poxa. Muito bom. Olha o arrombado aqui. Só juntar a grana, a gente tá bem forte agora. Quer lançar 5 KDA e tá pago. Tirar esse Jazz, eu acho. E jogar com Carrasco. Se a gente conseguir uma Kali Carrasco, GG, né? Cara, o Dream aqui é nível 7, encontrar um eco e dá lhe pau. Aqui sedenta é melhor do que Roger, né, guys? A real era Shojin aqui, ó. Bar do 3 e top 4, acho que era isso. Sete roll com os bonecos 2, pô. Foi isso que eu fiz, na verdade, no 6, né? Tá pensando nele 3. É isso, né, guys? Não tem o que fazer, é jogar certo mesmo. A música nos traz a vida. Vale a pena lutar por isso. É proibido encontrar um bardo? Muito bom. Pra backline, né? Mas, pô, ainda assim, dá pra botar no MF. O atalho pra venda? É. Se não tiver aparecendo no E, você vem aqui, ó. Atalhos, Teamfight Terex e bota aqui.
Caraca, a Barbie demorou muito pra lutar, velho. Era ele irritar um pouquinho antes, aí salvava nós ali. Tudo bem, MF de Guinness é forte. Hiperpop e ofuscante. Ele joga com essa guinha, se mata gigantes de boaça, velho. Ele tem um bastão, não é? Não, armadura, tá safe. Tem um item pra cá. Nossa, aí, MF. Aí ele é estouro, tá suave. Gostei daqui. Talvez eu fique. Era pra eu ter ido reto nessa comp de merda, né, velho? Direto. Lulu com Ziggs? É que eu vou ganhar só um Hyper Pop a mais, tá ligado? Aí a Raven do cara veio reto aqui na backline, pô. Pera aí, pô. Quase bom. Se tivesse uma sedenta aqui, eu acho que ele podia até ganhar o jogo. Vai testar Jin de Mana Moon, é muito forte. Cara, é porque é difícil você pensar em jogar de Jin, tá ligado? Tier 5, demora pra chegar. Bem difícil, na verdade. Pensar nele como teu principal carry, tá ligado? Eu preferia de Blue, na verdade. Porque, tipo, a Mana Zane acaba uma hora, tá ligado? O Blue vai ficar direto até ele conseguir botar tudo. Encher o board de coisinha. Só o papo ganhar de Ice 3 e o estouro. Eita, armadura não. Deu tempo. Troleira, pra ter feito isso rápido, né? Pensei em roletar um pouco mais, mas a gente precisa logo desse bar do 3. E aí a gente pode pensar em ir pro 9 pra colocar a Lulu depois, tá ligado? Se eu ganhar esse round, é que o bar do drop 1 de ouro, mas a gente tá bem forte agora, velho. Vamos ficar mais forte ainda. Ziggs não é dano AP? É. A mata gigantes funciona muito bem pra isso. 25% a mais de dano.
Um campeão que tem mais de 1.600 de vida, mas ele dá attack speed, dano e coisa. Funciona pra AP também. Não é o pior item, tá ligado? É isso aqui, velho, nosso jogo. Se der bom Deus, se não der também, paciência. Você sabe, um tempo que não apareço, mas sempre vejo você jogando de madrugada. Ô, louco, tu veio o VOD da live, é isso? Dale, pô, obrigado aí pela força, tá? Tenta de ouro. Mais devagar? Nada! Rápido, rápido, rápido! Deixa eu trocar lá. Preciso fazer xixi, guys. Já volto. Deixaram passar o Zigão pra nós, pô. O Zigão assim a gente não deixa passar, né? E aí, Roger? Ah, mas disco é uma compra que o pessoal faz bastante por causa do TF. TF é forte. Uhul, top 4! Que a Lulu tá pedindo pra descer pro jogo. Não é, velho. Ela tá querendo, né? Querendo muito. Mas é que a Lúcia. Tipo, botar ela vai me dar nada, pô. Vai me dar um hiper pop mais só e tá de boa. Aqui a gente pega 3 Jays, 4 Jays, acabou o jogo. 2 roundzinhos a gente upa. Nível 9, tenta bater esse boneco 2 aqui, acabou. O que me deixa frustrado nesse jogo, guys, é que essa frontline aqui é insana de forte, pô. Nem devia ser, tá ligado? Tipo, esses três bonecos aqui estão tankando mais do que, sei lá, velho, se eu lançar 4 Brutamonte aí, Zek e Lowy, o boneco sozinho faz muita força, velho. Tá acompanhando muito o barco, tá? E a gente ainda fica mais forte, né?
Tomei já de 10 minutos. De 20 e 20, na verdade. Se veio antes, aí foi a Twitch que botou. Infelizmente, é assim que tá funcionando hoje na Twitch. Proibido ter uns links. Podia ter esperado, né, pra botar alguma outra coisa nele. Mas tudo bem. Acho que é uma redenção na frente ou um corta-cura. Não tem corta-cura. Aqui fechou, guys. Nível 10, uma Caitlyn joga. O pior é que o Ziggs de mata gigantes aqui vai jogar muito, velho. Qual a dificuldade de fazer essa conta aqui, velho? Nenhuma, velho. Só, tipo assim, disputar as peças. Mas, tipo, tu fecha a tua frontline que vai até o late game no nível 6, tá ligado? Dá pra fechar. A gente fechou isso aqui 2 e isso aqui no nível 6, pô. Nível 7 que a gente conseguiu esse boneco 2 aqui. Pantheon 3 tankou menos que a Nico 2, pô. Nem precisou de tantos guardiões pra segurar, tá ligado? Um 2 é muito forte, velho. Mas aí o Zigão quer jogar na frontline? Que merda é essa, pô? Que ração aí? Ah, meu coisinho. Eu jogo geral pra cá. Vai, filhão. E aí, Zatami botou o negocinho lá, botou um monte de petisco dentro. Vamos ver se ele consegue abrir. Ao menos o Ziggs não foi de front, né? Mas aí tomou um controle de grupo da Vex ali. Ah, não, velho. Meu bardo agora só tá curando. Ah, aqui vamos de base, eu acho, né, velho? Aqui a gente não ganha mais, não. Obrigado, Vitinho.
Muita peça 3, 1, 2, 3, 4. Custo 3, 3 estrelas. Essa mata gigante tinha que estar aqui, eu acho. Jogar pra cá, tentar jogar os X mais pra trás um pouco. A gente não quer ele tomando insta, tá ligado? Ah, mas aí o trash do cara pegou todos os meus bonecos importantes, pô! Ah, não dá mais não, vai, GG. Meu bardo inventou só de curar agora. Faltou cortar cura? Não, a gente tem uma coisinha aqui, velho. Será que aqui a gente tá pela magia de bater Ziggs 3? Vou refazer esses Ziggs, talvez? Não tem muito o que refazer com ele, velho. Aqui seria tipo 4 ofuscantes, mas aí tipo, ia ter que perder o Jace, tá ligado? Hoje a gente vai pelo Dream de vender o bardo e conseguir uma peça melhor, porque ganhar dele a gente não ganha mais. Agora não vai fazer muito, peraí. Olha só, gente, criando novos lembranças. Tá. Ah, me chama um pouco. A gente perdeu um Jazz, mas ganhamos um Lucian 2, né? Fumegante, inclusive, que adianta um pouco a questão do dano dele. Ah, mas aí ele tá tomando... Cara, esse trash do maluco é muito bom, velho. Não é possível esse trash jogar tanto, velho. Nossa, velho, que trash bom, velho. Top 2, tá pago, tá pago.